Burgers, militairen en koopvaardijpersoneel die in het Koninkrijk der Nederlanden of waar ook ter wereld zijn omgekomen of vermoord sinds het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog in oorlogssituaties en vredesoperaties. We zijn hier bijeen om te gedenken, de doden in ere te houden, te herdenken en het stilstaan daarbij. Dat is van vitaal belang voor onze gemeenschap. En dat is ons ethisch appel. Vetus militus, cum decus serviant. En dat betekent oude soldaat, zij die zullen eren. Want 5 dagen en de vrijheid ging verloren. 5 jaren en eerst werd zij toen herboren. En zo moeizaam zegeviert gerechtigheid. En aan dit besef zij deze grond gewijd. Ora nos respeitar 2 minutos de silêncio na ocasião aqui. Nós por contra nos mes de com 2 e de com no 1 of de com no 3 minutos. Depois da Segunda Guerra Mundial, a adoptar 2 minutos de silêncio com uma tradição britânica que arraia seu princípio depois da Primeira Guerra Mundial. Consequentemente, todo país que sofre a consequência da Segunda Guerra Mundial atoma a tradição aqui over e a hacia de nang. E herói nang, e valente nang, que hace sacrifício máximo, nos mester recordar sempre. E 2 minutos realmente está pouco. O sacrifício que o Waro Hassi estava a todo nível, sem ter em conta com raça, color, crença, idade, sexo, posição social, rango militar ou estado civil. E a família nang de herói nang aqui, de valente nang aqui que faz sacrifício máximo, como também es nang que sobrevivi, mesterta de nos pensamento. Temporada onde fricção entre força nang. Batalha fuerte entre poder e justiça a dominar princípio e ideologia turbruja a culminar de uma guerra que até dia de hoje nos está a recordar.